Meu povo, nós estamos aqui catando pitanga, né, Gustavo? É, pitanga. Nós estamos aqui pegando nosso pitanga para poder fazer suco. Esses pés de pitanga aqui, gente, é bem provável que seja passarinho que plantou. Para todo lado aqui no sítio tem pé de pitanga. E sempre nasce no meio da horta, pé de pitanga, aí a gente vai e corta. Mas esses aqui, ó, tem um ali na frente, tem outro. Tem vários pés de pitanga aqui que a gente vai catando, ó, e vai dar um sucão, viu, gente? É, pum, pitampo, é pitampo. Isso, aí nós estamos aqui catando, né? É. E tá gostoso, tá docinho, né? Gustavo, a Giovana já chupou um tantão. Aqui, ó, aqui chegou, tá, Gustavo. Vamos, Gustavo. Bora? Então, nós vamos pegar cenoura, vamos fazer um bolo de cenoura. Aqui, ó. Vamos, Giovana. Aqui, ó. Devagar, aqui. Não é pra correr, não. É devagar. Aqui, ó. Aqui, olha o nosso açude como é que tá. Olha o barulhão de cachoeira. Ali tá descendo uma cachoeira, viu, gente? Olha. A cachoeira descendo ali pra baixo. Tá passando aqui, ó, nessa manilha. Tá descendo a água aí, ó. Olha ali como é que tá o monge. Como é que tá passando a água por cima. Isso aqui, quando não esvaziava, gente, ali debaixo daquele pé de jambo, tem um pé de goiaba. A gente passeava aqui de bote, ia lá pegar goiaba. Hoje nem bote a gente tem mais. Thank you.
Ana. Vem, Gugu. Vem. Passa pra cá. Pera a boca. Pera a boca. Pessoal, vou fazer um bolo de cenoura aqui. Vou deixar a receita na descrição do vídeo. Vou gastar aqui 3 cenouras, 3 ovos, 1 óleo, pode ser o óleo de coco também, 1 xícara de açúcar, 1 xícara de óleo. Nós vamos bater. Aí agora nós vamos colocar 2 xícaras de trigo. Vamos ir batendo aos poucos aqui. Agora nós vamos colocar 1 colher de fermento. Agora eu vou fazer uma calda de chocolate para colocar no nosso bolo. Vocês lembram que um dia eu fiz chocolate aqui, ó, no canal? Aqui tá o cacau que eu uso, tá? Sempre eu tenho cacau, assim, já torrado. Aí eu faço assim, eu moo ele assim, aí eu uso, ó, para fazer o chocolate. Aí nós vamos fazer uma calda de chocolate aqui agora. Aqui na panela eu vou colocar leite condensado e creme de leite. E o chocolate. Aí agora só esquentar aqui e mexer, né, até engrossar. Enquanto isso, o bolo vai terminando de assar. Agora, gente, olha como que ficou nossa calda de chocolate. Ficou meio granuladinha, porque o chocolate é o caseiro que eu fiz mesmo, né? Aí eu moí ele no
liquidificador. Aí fica meio assim, encaroçadinho, mas fica tão bom esse chocolate. E fica meio amargozinho. Bolinho de cenoura super fofo. Nós vamos tomar nosso café da tarde. Pessoal, enquanto o nosso bolo esfria pra gente tomar nosso café, eu quero conversar com vocês. Tem muita gente indo lá no meu canal Brazilian Cleide, muitos brasileiros indo lá, deixando comentário, e muitos têm dúvida. Então, gente, eu quero estar falando pra vocês aqui, tirando as dúvidas. O canal Brazilian Cleide, eu vou continuar com postagem nele, porque ele é um canal estrangeiro. O objetivo dele é estar difundindo a cultura brasileira lá no exterior. Por isso ele tá todo em inglês, não tem nada em português nele. Como eu não falo inglês, o canal é mudo, eu não interajo com as pessoas, mas eu mostro tudo que eu estou fazendo. Então, como objetivo lá também é difundir a nossa cultura, a nossa culinária, quando eu colher lá, que eu vou plantar, colho, quando eu colher lá um ingrediente, eu vou fazer todas as receitas possíveis com aquele ingrediente. Todas as receitas possíveis que brasileiro faz e brasileiro come. Então, pode parecer estranho quando eu montar uma mesa lá de cenoura, por exemplo, e colocar tudo quanto é receita de cenoura em uma refeição só. Pode parecer estranho, porque a gente não faz isso comumente, né? Mas, para difundir essa cultura, a forma de cozinhar a culinária brasileira, lá se faz isso. Para estrangeiro, isso é muito comum. Agora, para brasileiro, pode parecer estranho. Mas o objetivo do canal é esse. Vou continuar com algumas postagens lá, mensal. Então, quem quiser se inscrever lá, não tem problema. Mas o canal lá, o objetivo é estrangeiro. Por isso, lá eu não falo. E lá também é tudo em inglês. Já nesse canal, Cleide Lifestyle, vocês vão estar me acompanhando o meu estilo de vida. Lá, não necessariamente é o meu estilo de vida, mas é para mostrar como que é no Brasil. Então, gente, aqui vocês vão ver como é o meu estilo de vida, que eu vou estar contando, conversando para vocês, dando dica a respeito de roça e tudo mais. Então, aqui é meu estilo de vida. Brazilian Cleide é mais a cultura brasileira. Quero aproveitar aqui agora, então, e mandar uns abraços para os meus amigos inscritos. Pessoal, já estamos com mais de 70 mil amigos. E eu quero mandar um abraço aqui de hoje. Vai para a Mary e o filho dela, que é autista, o Álvaro. Um beijo para vocês. Um beijo, Álvaro. Eles sempre me mandam umas mensagens lá no Instagram, alguns áudios. O Sandro de Diadema, São Paulo. Um abraço para vocês e família. A Eliane e a filha Manuela. O Ademir Bittencourt de São Paulo, um abração para você e família. A Neuci de Itajimirim, Bahia. O Laerte Miguel de Curitiba. O Marcos Alves de Aceburgo, Minas Gerais. E esse aqui, gente, ó, eu não sei o nome, mas é Combi Paçoca. Sempre ela escreve no final, Combi Paçoca. Um abraço para vocês e família. Muito obrigada pelo carinho. E agora, vamos comer nosso bolo, né, gente? Que a criançada já tá doida pra comer bolo de cenoura. Bora lá. Vou botar você aí, meu bolo na sua foto. Você, ô, eu! Isso foi o pé de pitanga? Não fez. Foi o Gugu que fez? Que ah, o Gugu tirou a pitanga. A Giovana chupou umas 10 pitangas no pé. Legal, hein? Ô, seu, ô, de supição. Cenoura, mamãe fez também? É, mamãe. É, mamãe também fez, porque mamãe plantou a cenoura, né? É. Ô, seu, ô, pescoço. Como Thank you.
difícil até pra tirar, ó. Pô, pra comer bolo de cenoura, tchau, pô. É bom, beijo, bolo de cenoura, tchau, gente, até o próximo vídeo. Tchau, gente. Dá tchau. Tchau, gente. Ah, isso. Mas tchau, meu povo. Ah, tchau, povo. Tchau. Um bombom por cima?